O Distrito Sanitário Especial Indígena Mato Grosso do Sul iniciou a vacinação contra a Covid-19 no Polo Base Dourados e em aldeias de Amambai. O secretário especial de saúde indígena, Robson Santos da Silva, acompanhou a vacinação e conversou com lideranças. Eu estou aqui na aldeia Amambai, no município de Amambai, para acompanhar a vacinação e também para lançar o nosso programa de internet em todos os polos, casais e sedes do distrito. Então, eu gostaria de convidar todos aqueles colegas que ainda não tomaram a vacina para tomar. É importante, pessoal. Só assim a gente vai poder conseguir parar essa pandemia.